Chica Chorón. Ah, ven. Ven. Aquí, ah. Deita. Deita. Ah, deita. Deita. Vai, rapaz. Deita. Aê, dá patinho. Aê, Deus te abençoe. Dá outra, essa aqui. Dá. Aê. Ó, deixa eu fazer carinho. Aí, deixa eu fechar a boquinha. Deixa eu fechar a boquinha. Ó. Aí, ó, fecha a boquinha. Deixa eu fazer carinho. Carinho no pecocinho. Aí, ó, ó, que gostoso. Ah, que gostoso. Ó, tô querendo até deitar pra dormir. Hein? Ó, gostoso, né? Hein? Hein? Hein, capacete? É, tá gostoso? Tá, né? Olha. Ele deixa fazer tudo. Esse bichones. Bichones. Muito educado esse bichones. Tamanhozão. Né? Dá pra ti. Aí, é o bichinho. Deita. Deita aqui assim. Aí, ó. Gostoso. Levanta aqui, ó. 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 Nossa senhora. Mão inteira cabe na boca. Que? Aí, pipição. Pipição.